Rapaziada do canal, mais um vídeo pra vocês. Hoje eu tô indo levar uns negócios ali no que a gente sempre deixa ali no onde fica a parte de reciclável. Então vamos levar as coisas recicláveis ali pra descartar lá no reciclável. Imagina com quem que a gente tá? Com o brabo! É o brabo, maluco! Então a gente vai com mais um vídeo pra vocês aí. Quem já tá chegando no canal, já se inscreve, né? Já deixa seu like e comenta aí o que vocês acham desses vlogs que a gente faz aí. Vamos deixar o negócio de reciclagem. Olha o tanto de reciclagem que tem aqui, ó. Olha, caixa de papelão, reciclagem. Então vamos levar lá pro pessoal lá. Então é isso aí, galera. Vocês que seguem a gente no canal aí, ó, só faz vídeo louco. Louco, louco, louco. Vocês querem ver se o brabo tá com som ou não? O brabo tá com som! Olha o som do brabo! Ele mandou! Sabe quem é? Sabe quem é? Sabe quem? Sabe quem? Sabe quem é? É o Fernando. Ele tá aí, ó. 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 Ó o retrovisor tremendo, ó. Ó. O bicho pega, se tu fica, o bicho Ó. A vibração. Tá forte ou não tá? Tá forte ou não tá, rapaziada? Tá forte ou não tá? Pessoal que assistiu isso aí, já deixa seu like, comenta aí, deixa um comentário. Vou mostrar o som na favela do Brabo. Bagulho é louco, tiozão. Isso aí, rapaziada. É o brabo. Rapaziada, esse som é muito forte. Chega a doer o ouvido, rapaz. Você viu como treme o retrovisor? Imagine todas as coisas. Rapaz, treme a gente, treme o carro, treme tudo. Treme o carro, treme os vidros. Tem até medo de cair aquele vidro lateral. Tem um vidro ali a lateral. Tem um vidro lateral ali atrás, bem ali do lado de trás. Então é um risco de ele quebrar. Por quê? A pressão é bem alta. É muita pressão. Entendeu? É muita pressão. E o vidro pode pular pra fora. Vocês que entendem de som automotivo sabem como que é a pressão. Tem carro que até o vidro traseiro cai. Se não tá bem colado, ele tem risco de cair, né? E rapaziada do canal, vamos deixar ali essa reciclável ali. Vou perguntar pro rapaz onde eu posso deixar o reciclável. Opa! Reciclagem dá por aí? Não tem espaço? Leva lá na frente, lá que eu tenho que dar uma saída e já tô com a rua cheia. No piquinho ali, Saboneira. Depois daquelas árvores ali, depois do carro preto, já pode entrar. Beleza, falou! Ó. É isso aí, rapaziada.
deixar aqui pra reciclar os negócios, né, irmão? Vou deixar aqui. Quis dizer alguma coisa, brother? Vou descartar os recicláveis aqui, jovem. Não é porque você tá gravando. Canal do YouTube. Faço Você faz tudo? É. Eu te mostro aí o bagulho do meu canal do YouTube. Olha a sonzeira que eu tenho no porta-mala aí. Então, galera, mais um vídeo, continuando com vocês aí. Pessoal, vou deixar o sonzeiro aqui tocando. Meu chegado dar uma escutada. Quer escutar aí, irmão? Vai descartar os papelão? Vou! Pois todo mundo na região aqui. Só você que não conhecia. Vai, ó. É o brabo, maluco! Fechou. Aí. Abre aí, puxa aí. E é isso aí, rapaziada. Continuando o vídeo. O brabo tá aqui na região onde eu moro, Califórnia. Vamos mudar a versão. Por isso vou repetir. Rafael RR, o gordinho mais estourado do Brasil. É pau, menino! Vamos esculachar, hein? A sonzeira do brabo. A sonzeira do brabo. Ó. Isso aí, rapaziada, até o próximo vídeo. Seguindo lá com o tiozão lá, mostrando o som pro tiozão. Falou? 62 mil fazendo o comando, Falou, Rafael rapaziada. RR. O gordinho mais estourado do Brasil. É pau, menino!